Eu quero fazer rapidamente uma linha de raciocínio. Rapidamente eu quero fazer uma linha de raciocínio para vocês aqui. Eu quero que vocês prestem atenção no que eu vou falar. Prestem atenção no que eu vou falar. Após conseguir liminar para reverter falência, unidade de São Paulo da Livraria Cultura deve ser reaberta a partir da próxima terça. Como é que você reverte uma... Assim, olha que loucura. Livraria Cultura... Eu fui cliente da Livraria Cultura por um bom tempo, quando eu comecei a comprar gibis. Eu comprei minha coleção da Salvat, comprei muita coisa na Livraria Cultura. Pra mim, funcionou super bem. Mas, obviamente, a Livraria Cultura veio a Amazon, aquela brincadeira toda, né? Deu ruim pra eles, né? Uma, porque a Livraria Cultura faz essa loucura aqui, né? Eu fui, até hoje eu já fui em duas lojas da Livraria Cultura. Uma no shopping de Canoas e uma em Maringá, né? Em Maringá, no Paraná. Olha o tamanho dessa loja, irmão. Essa loja é num shopping, né? A Livraria Cultura, ela é conhecida por ter lojas em shopping. Cara, quanto que vocês acham que custa o aluguel dessa loja? Quanto vocês acham que custa o aluguel dessa loja? Cara, mais de 100 mil reais. 100 mil reais por mês é barato. 10 mil? Tá louco, Will Costa. Tô falando no shopping, cara. Tô falando no shopping. Isso aqui nem na minha cidade não custa 10 mil essa porra aqui. 10 mil? Vocês são loucos. Vocês são malucos. Cara, é mais de... Essa loja aqui é mais de 100 mil reais o aluguel. Isso aqui no shopping, tá? Simples, tá? Mas a loucura tá aqui, ó. A loucura... Tá me oferecendo passagem de... Pô, AdSense, errou feio, hein, irmão? Errou feio, hein? Mas tudo bem, vambora. Ó. Olha isso aqui. Vocês acham que a parte pior já passou? Vocês acham que a parte pior já passou? Vamos ler isso aqui. Ó, esse aluguel é acima de 100k fácil. Valeu, Victor. Obrigado por me apoiar. Ó, olha essa parte. Isso aqui é a parada que eu queria falar pra vocês, cara. Dá uma olhada. A falência da agravante diante do global inadimplemento do plano de recuperação tem como objetivo proteger o mercado e a sociedade. Então, a falência da Livraria Cultura diante do não pagamento das suas dívidas no plano de recuperação tem como objetivo proteger o mercado e a sociedade. Olha como a semântica, olha como as palavras, elas precisam ter significado. Porque o que está dizendo aqui? O objetivo é proteger o mercado e a sociedade. Como que ela não pagar as dívidas protege a sociedade? Muito pelo contrário, uma empresa inadimplente, uma empresa que não paga as suas dívidas, ela precisa quebrar, ela precisa ser expelida do mercado para ser colocada uma empresa que dá lucro no lugar dela. Se é que o segmento precisa de uma empresa daquele tipo. Mas olha que... Mas tá, vai piorar, e vai piorar muito, meus queridos. Assim como fomentar o empreendedorismo. Como que uma empresa que está devendo centenas de milhões de reais e ela vai se manter aberta devido a uma liminar, ela vai fomentar o empreendedorismo? Bom, se for implementar o empreendedorismo ruim, eu tenho certeza absoluta. Olha, temos um ótimo caso de o que não fazer. Vai ser a Livraria Cultura. E me dói muito falar isso, porque eu comprei muita coisa na Livraria Cultura. Muita coisa. Eu gastei milhares e milhares de reais na Livraria Cultura comprando gibi. E agora vai piorar mais ainda, meus queridos. Vai piorar mais ainda. Essa bola de merda vai vir assim, vai vir tudo na tua boca. Ó, deixa eu voltar. Vamos ler de novo. Vamos ler de novo. A falência da agravante diante do global inadimplemento do plano de recuperação tem como objetivo proteger o mercado e a sociedade, assim como fomentar o empreendedorismo e socializar as perdas provocadas pelo risco empresarial, disse o juiz na decisão. Que porra é essa? Que? Hã? Calma. Vocês estão entendendo? É que eu tenho um supletivo de segundo grau. Eu não consigo entender certas coisas que eu leio. Eu pego um livro do Olavo de Carvalho e não entendo as coisas. Mas eles querem, assim como fomentar o empreendedorismo e socializar as perdas provocadas pelo risco empresarial. Você é empresário. Você fez uma escolha errada. E vai por mim, eu sei. Vai por mim. Eu, mais do que ninguém, e Deus é minha testemunha, ele sabe que se você é um empresário e você faz uma escolha errada,
Mas aqui não. Nesse caso, eles querem socializar as perdas provocadas pelo risco empresarial. É aquela máxima. E aí eu consigo entender aquela gurizada sojada que toma leite de soja com Nesquik de morango e luta contra o capitalismo com o iPhone 14 XS Max que a avó dele deu para ele de Natal, falando que os lucros, as perdas são socializadas, são distribuídas com todo mundo, mas os lucros são privados. É a mesma estratégia que o governo usa na Petrobras. A Petrobras, quando o PT estava no governo anterior, no governo da Dilma, a Petrobras teve um prejuízo de 900 bilhões. Você sabe o que é bilhão? Bilhão com B de bola. Você nem entende, né, meu? Você só sabe que é salário mínimo e 13º. O cara só consegue calcular férias. O cara, o pobre burro, ele só sabe calcular quanto que ele vai ganhar de férias e quanto que é o 13º. Fala milhão, bilhão, trilhão, o pobre não tá nem aí, meu. É tudo um número que ele não consegue nem imaginar na cabecinha dele, só vai 6 dígitos. Tá? Passou de 6 dígitos, já não entendo. Entendeu? Cara, olha só. Na Petrobras, a Dilma teve um prejuízo na Petrobras de 900 bilhões. A Dilma quebrou a Petrobras. A Dilma, com a política de segurar o preço na canetada do combustível, política a qual está sendo feita exatamente nesse exato momento no Brasil de novo, ela segurou o preço na canetada e deu 900 bilhões de prejuízo. Tu sabia que uma porcentagem de cada litro de gasolina, cada litro de diesel, hoje uma porcentagem daquilo é devido para pagar essa dívida de 900 bilhões da Petrobras. Ó, faz o L, filho da puta. Mas olha essa merda, cara. Como que isso acontece, cara? O admin do nosso servidor, cara, ele só pode ser um usuário de pedra de crack, cara. Porque como que uma empresa que dá dezenas de milhões de reais de prejuízo todos os meses vai voltar a funcionar devido a uma liminar? Quem são as editoras que vão mandar livros pra Editora Cultura, cara? Eu sei que essa em específico fechou agora, faz poucos dias, fechou faz uma semana. É, foi uma das últimas a fechar, aqui de Porto Alegre também fechou dia 26. Mas tipo assim, cara, quem são as editoras que vão mandar gibis e livros pra Editora Cultura? Pra provavelmente não receber o dinheiro. Quem vão ser as empresas? Cara, não tem como, cara. É por isso que dá pra entender. Dá pra entender que muitas pessoas criticam o capitalismo ou criticam o nosso sistema atual porque eles veem esse tipo de coisa acontecer. Isso aqui é um tapa na cara, velho. Isso aqui é um tapa na cara de qualquer empreendedor, de qualquer empresário. Porque, irmãos, se eu ficar devendo cinco mil reais na minha empresa, tem uma empresa já há mais de uma década. Se eu ficar devendo 5 mil pro banco, pra minha empresa, congela minha conta, congela meus bens, eu literalmente... Vocês sabiam disso? Se eu ficar devendo pro banco, se ficar negativado, graças a Deus nunca fiquei, mas se eu ficar devendo pro banco, o fornecedor bloqueia minhas compras. Ele só vende pra mim à vista, transferência bancária no Pix. Como é que esses caras conseguem 200, 300 milhões de dívida e ainda estão abertos? Eu não sei, cara, mas me diz aí onde é que eu assino. Me joga 300 milhões que eu faço sumir aqui também, cara. Compro tudo em Bitcoin, falência na empresa e sumo. Cara, não dá pra entender, cara, não dá pra entender. Ah, não, mas o cara passou uma liminar ali. É isso que vai acontecer. É isso que vai acontecer com a Magazine Luiza. É isso que vai acontecer com as Americanas. Nossa, essas empresas são grandes demais para quebrar, né? Sabe o que vai acontecer com essa brincadeira toda? Sabe o que daqui uns anos vai acontecer? Anotem isso. Porque se eu, um ex-favelado com supletivo de segundo grau, consigo ver isso nitidamente, como se eu tivesse parecido poder da clarividência, né? Se eu consigo ver isso, como é que outras pessoas não conseguem ver? Daqui a alguns anos nós vamos ter esse problema de Magazine Luiza, vai ter esse problema aí de Americana. Americana já foi, né? Americana já quebrou, né? Mas tipo assim, vai acontecer exatamente o que aconteceu na Alemanha. Na Alemanha a Lufthansa deu alguns bilhões lá durante a pandemia. E eles falaram, cara, nós vamos quebrar, não tem como a gente se manter. O governo veio e falou, não, nós vamos injetar não sei quantos bilhão, mas nós vamos ser dono de 50%. É, já é um passinho para a venezuelização, é um passinho a mais para estatizar as empresas privadas e o povo ter cada vez menos concorrência e cada vez serviços piores, tá?
As americanas não. As americanas vai ser como golpe mesmo. Vamos tentar prender uns dois, três caras, mas eles vão fugir do Brasil. Mas a Magazine Luiza provavelmente vai acontecer algo muito parecido com isso. A Magazine, 100 mil pessoas trabalham para a Magazine. Sei lá quantas mil pessoas trabalham. Mas não sei quantas mil pessoas trabalham, né? Não sei o que lá. Então vamos estatizar, né? Vai ser a Magazine Brás, né, cara? Então, os amigos do rei, né? Para os amigos do rei nunca acontece nada de diferente, cara.